Boa tarde, Paulo. Boa tarde para você que acompanha o programa Bronca Livre. E começou as chuvas aqui no município de Vilhena e com ela veio os transtornos. Eu estou aqui no bairro Marcos Freire, onde alguns moradores entraram em contato com a nossa equipe para reclamar sobre a situação das ruas e essa valeta que começou a se formar aqui. Eu vou conversar com um deles. Rogério, quando que começou a abrir essa cratera aqui? Paz, Deus, a primeira chuva que deu, começou esse problema aí, eles começaram a arrumar aí a canalização. E aí tá desse jeito aí, já tá com as três aí já que acontece isso aí. E tá nessa situação aí. Você já presenciou acidente aqui? Já caiu dois carros aqui, cara. Já caiu dois carros aqui e tá perigoso isso aqui, ó. Se vê um motoqueiro aqui de noite aqui com água, isso aqui, ninguém enxerga de noite isso aqui, né? Então, eu queria que tomasse as providências, né? E como que é a situação de iluminação aqui? É bem iluminado? Paz, é bem, tipo assim, tá, agora tá melhor, mas já foi bem ruim. Mas aquela luz aqui ainda clareia, mas se tiver chovendo ninguém vê, né? Um buraco desse aqui não pode ficar de jeito não, né? É, e o que tá acontecendo nesse cruzamento aqui da rua A, né? Até na sua casa também você relatou que tem alguns problemas ali por causa da chuva, né? Sim, sim, começou a dilatar ali, ó, começou a dar rachadura. Por causa que a água, eu acho que entrou por baixo e começou a ceder a terra. Você entendeu? Então, fazer que negócio, a gente tem que dilatar essas coisas aí pra poder arrumar, né, cara? Pode ficar assim, né? Então essas são as informações sobre a situação dos moradores aqui do bairro Marcos Freire e eles esperam que a prefeitura venha, que tome a providência aqui o mais rápido possível, até mesmo para evitar novos acidentes. É, já passei para o engenheiro do consórcio que está executando a obra, tá? Para ele tomar providência lá. Tranquilo? Essas acomodações de solo, elas acontecem mesmo, é uma coisa que a gente não tem total controle, né? A água é uma coisa muito forte, mas a gente vai resolvendo, tá pontuado, conforme está acontecendo, a gente está correndo e tentando resolver. Tá? Até o final da obra a gente vai ter bastante transtorno, mas a gente vai tentar administrar isso de uma forma que prejudique o mínimo a população.